gente, nós estamos na Proplastic, esse lugar que eu acho bárbaro, adoro. E vocês sabem que a Proplastic, além de vender todos esses produtos, ela também ministra cursos de vários segmentos, né? Hoje, por exemplo, em função da época, teve o curso de ovos de Páscoa. E eu estou aqui ao lado da Roseli Minuti, que é uma verdadeira artista. Eu já te conheci, já estivemos aqui no ano passado. Olha, impressionante o trabalho dela, a didática e o resultado final, gente, olha... Produtos de altíssima qualidade que pode concorrer com o melhor produto do mercado. E é uma oportunidade que você dá para as pessoas entrarem no mercado de trabalho, terem uma fonte de renda, é isso? Com certeza. É, porque as pessoas conseguem ter uma boa remuneração fazendo chocolate em casa. Consegue ter um bom lucro mesmo. Exatamente. Olha, ela dá desde o fundamento, né, o princípio. Eu queria que você contasse da tua aula, como é que é, se é uma coisa fácil de fazer. Eu sei que é trabalhosa, lógico. É trabalhosa, mas é fácil, não é difícil. Uhum. Eu ensinei desde o derretimento até a têmpera. E tudo que você pode fazer com chocolate. Hoje nós temos bombons, trufas, ovos recheados. Eu quero que você dê detalhes. Ó, nós vimos aqui, começar pelos bombons, né? Bombom de cereja, licoroso. Gente, vocês não têm ideia, eu adoro esse tipo de bombom. E o dela estava especialíssimo, né? Eu comi uns dois, pelo menos eu não posso comer demais, infelizmente, mas maravilhoso. Muito obrigada. Esse fica uma delícia, pode trocar. No caso aqui nós fizemos de cereja, mas pode fazer a fruta que a pessoa quiser. Exatamente. E também o outro bombom trufado, é isso? Não, a trufa. A trufa. Tá trufa, ensinei banhar, enrolar, banhar, decorar trufas, para as pessoas venderem trufas. Exatamente. Aí vem os ovos de chocolate, né? E o chocolate branco, é isso? Isso, crocante, liso. Nós fizemos marmorizado e os recheados, que eu fiz de bicho de pé, o brigadeiro e o prestígio. Olha, tudo casca recheada. Casca recheada, isso. Muito bom mesmo, maravilhoso. E os decorados também, né? Ela vai até a finalização, né? Os ovos decorados, você aplicou alguns coelhinhos. Confeitos de açúcar. E a pessoa consegue vender até 10, 15 reais mais caro. A casca recheada e decorada, colocada dentro de uma caixa, valoriza bem mais o trabalho. Exatamente. Olha, isso tudo em quanto tempo? A gente ficou aqui em torno de 3 horas e meia? Em torno de umas 3 horas de aula. 3 horas. Isso, né? Foi feito tudo. A Roseli é culinarista de São Paulo, muito conceituada, respeitada, e ela vem com frequência aqui na Proplastic ministrar cursos. Além da Páscoa, você vem em outras épocas do ano também. Isso, a minha especialização é docinhos finos, bem casados, mini bolos, tudo que é pequenininho. Olha, todo mundo ligado aí no site da Proplastic ou pegar a programação em qualquer loja, porque são cursos imperdíveis, maravilhosos. Você pode, de repente, mudar sua vida, de repente virar uma empresária, né? A gente conhece histórias de pessoas amigas que começaram fazendo chocolate artesanalmente também, né? Os bombons, os ovos, e hoje são muito bem-sucedidas. Você também pode, de repente, seguir esse caminho, não é isso? Você que escolheu o chocolate ou eles indicam? Como é que funciona? Geralmente a loja que dá o chocolate que ela quer, que faz uma divulgação. No caso aqui hoje, eu usei o da Melk. Meu, Harald, isso. É isso. Olha, muito bom. E tudo que você precisar para que a Roseli utilizou aqui para essa aula de chocolates, de bombons, de ovos, você encontra aqui na Proplastic. Tem aqui, né? Na Proplastic. Todos os materiais que eu usei. Vale muito a pena. Eu adorei acompanhar, adorei dar essa dica para eles. Esse é um dos muitos cursos que a Proplastic promove aqui no seu centro culinário. Roseli, mais uma vez, parabéns. Obrigada. Lindo o seu trabalho. Você é um artista. Muito obrigada. Vocês viram aí o trabalho da Roseli Minuti, maravilhoso, uma grande artista, delicioso. Isso aí é só um pouquinho dos cursos que a Proplastic promove. Marina Gonçalves é coordenadora de cursos. Eu não tinha ideia
de que o centro culinário da Proplastique, aliás, são duas salas, centro culinário e artesanato lá em cima, né? Nessa unidade, porque na Pedro Lessa também tem artesanato. Também tem artesanato. Eu não tinha ideia que vocês tinham um cronograma de cursos assim tão intenso. Ou seja, de manhã e à tarde tem cursos. Tudo que você imaginar, você consegue fazer aqui. Isso mesmo, tanto na prática como também na oficina. Que aqui em cima também tem uma oficina de culinária. Que bacana, olha. Eles têm um cronograma, mostra aí a lista de cursos. Eu fiquei impressionado. Tudo que você imaginar. Uma coisa muito interessante, por exemplo, trabalho, como é que é? Frutas, a escultura de legumes. De legumes, frutas. Isso mesmo, que está na moda para decoração de arranjos de festas. Não, e também de frios. Normalmente nos navios, né, eles costumam colocar isso no buffet, fazer uma escultura numa melancia, no melão, etc. Tal. É esse tipo de coisa? É isso mesmo. O cara pode ganhar dinheiro com isso também. Muito, muito dinheiro. E além dos chocolates, vocês também têm um curso de embalagens para Páscoa, por exemplo? Tenho sim. Tenho da Cromos, né, que ela vem com embalagem, tenho de Interfitas. A Cromos, ela vem com várias cestas. Como embalar o ovo, como fazer o laço, tudo no passo a passo também, para elas saírem daqui perfeitas, para fazer o seu ovo perfeito, né? Completo, né? Completo. Ó, além disso, também tem uma aula de bolos artísticos? Isso, é um curso de confeitagem completo, uhum. São 5 dias de aula. A pessoa faz desde o bolo com isopor, o falso, né? Uhum. Como verdadeiro. Trabalha na massa, no recheio, no creme mestre, em tudo. Os bolos de pasta americana também? Também, pasta americana, flores. Tá super na moda, né? Super em alta, todo mundo pede bolo de pasta americana. Isso, e com um grande mestre, né? No Marcelo Bellini. Olha só que bacana. E os salgados também, são maravilhosos, quem fez adorou, recomenda. Todo tipo de salgado. Outra coisa interessante também, que está super em alta, na moda, os cupcakes também. Vocês têm aula de cupcakes? Tenho vários profissionais no cupcake, tenho vários profissionais na área do salgado, os assados, os fritos. A Roseli também dá aula de doces finos, né, para festa? Isso, a Roseli, ela é uma maior concur, né? Nos docinhos aqui na Baixada, porque o pessoal não perde uma aula dela, porque ela vem com muita novidade pra gente, muito. Passe em uma das lojas, acesse o site e se inscreva num dos cursos. Olha, muito baratinho os cursos, vale muito a pena. Olha, vocês viram os coelhinhos, os bonequinhos ali, que lindos, na mesa? Então, Marcila Teodora, que é professora de biscuit, também é uma das aulas que você pode ter aqui na Proplastique, né? Uma das muitas aulas. Eu achei o máximo, né? E o trabalho que você faz, você pode direcionar para cada época do ano. Por exemplo, agora Páscoa, você fez os coelhinhos que estão lindos. Obrigada. Páscoa, Dia das Mães, todo evento, todo tema, a gente está sempre trabalhando. Que bacana. E esse material é todo comprado aqui na Proplastique? Todo comprado na loja. E como são as suas aulas? Você falou que tem dois períodos, manhã e tarde, e a duração que é? 3 horas? 3 horas. 3 horas de aula, você consegue montar, dependendo do tamanho do boneco, você consegue montar. Nós fazemos aqui boneco até 47 centímetros, o que o cliente quiser fazer, mas aí já demora um pouquinho, já leva um pouquinho mais de tempo. E eu achei muito interessante que essa massa você pode fazer também, né? Imagina que fosse pronta, até tem massa pronta, mas você também pode fazer. Pode sim, eu dou toda a dica. E ela é a base de quê? É cola? Cola, maisena, vaselina, creme de mão. É mesmo? Olha, eu achei fantástico, os bonequinhos são todos assim, lindos, e tudo a ver com essa época do ano, a Páscoa. Parabéns, olha, mais uma das aulas aqui da Proplastique. Olha só, a Cristina Maria Passos da Silva é aluna, aliás, ela já frequenta vários cursos, né? E coloca tudo em prática, não com fins lucrativos, você não quer
vender. Você faz para a família, você curte isso e a família adora. Com certeza. Faço para minha casa, para meus filhos, para o neto, para os amigos, para as amigas. E a gente, quando tem qualquer evento em casa ou mesmo de amigos, eu sempre me prontifico a fazer um salgado, um bolo, um docinho, que eu adoro, amo de paixão. Doce é o meu fraco, né? Bom, a aula de hoje, então, né? Maravilhosa. Maravilhosa. Nossa professora Roseli, estou já há quase 2 anos fazendo curso com ela. E tudo que eu sei e já coloquei em prática, os docinhos, trufas, eu devo tudo a ela. E aqui na Pluplastic tem curso para tudo que você procura, né? Artesanato, culinária, caixas, pinturas. Então a gente aqui, a gente une o útil ao agradável, né? Hey, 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 you can make it to yours. There's no greater love than the one I'm feeling.